Herr Coronel Bochner, logo a garota será nossa e o Quartman vai rastejar aos meus pés. Senhorita Houston, este é Mapaque. Oi. Bom, a gente se fala mais tarde, tá? Com licença. Não se preocupe, estavam só querendo comprar carne. São canibais. Eu te contratei para me levar até a casa de Isis e não para um passeio turístico. Fica no próximo quarteirão. Obrigada. Quer